jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais uma gameplay aqui do Magic Arena, valendo já a Core 7 coleção básica 2020. Estamos fazendo alguns testes. Dessa vez a gente vai se juntar com os inimigos, né? A gente apanhou tanto pro deck que a gente resolveu montar durante o não pode derrotar junto-se a eles. A gente tá apanhando demais pro negócio. Já montamos aqui, que é o tal do UW Fly. Tem que chamar de UW mesmo, né? Pode ser. Dessa vez a gente fez uma votação aqui. Quem vai explicar o deck é o Joey Carlos. Joey. Vamos lá. É, esse deck funciona. Ele, a maioria das criaturas dele tem Fly, se eu não me engano, são todos. Acho que não tem nenhuma criatura todas. É, e é um deck agro, meio tempo, meio agro. É, a jogada mais forte do baralho é fazer 4 criaturas com Fly. Tem muitas criaturas custo baixo que tem Fly. Pra ele poder fazer o Anjo de 7 manas ali. Que você pode virar 4 criaturas com Fly, pagar uma mana, e ele é um 7-7, voar, vínculo com a vida, e todas as outras criaturas têm destrutivo. Nunca mais morre ninguém que voa. Não, é fortíssimo. Tem que matar ela pra matar o outro. Ok. Você pode fazer isso aí no turno 3, dá pra fazer no 3 de boa. Você falou de criaturas pequenas, já vi uma similaridade aqui com o Mono Red ali, ó. 8 criaturas turno 1 gosta. Esse domador de tempestades usava no Mono Blue antigo, muito forte pra proteger outros bichos, e ele é um bicho que entra muito cedo também. Marinheiro Espectral, novo, tem Lampejo, muito boa cartinha. É, 4 manas compra uma carta, a gente fala que é um mana 5, se você tiver fludado, você pode começar a comprar carta com ele. Uhum. É, tem duas criaturas que a gente chama que é efeito de antífona, que dá pump pros seus bichos. Eles dão mais um. Que é o Fantasma Supremo e o. A Águia. A Águia aqui. Isso, Águia e Pilha. Os dois têm voar. É, um é 1/3, outro 2/3. Só que todas as criaturas com voar tem mais um. E além disso, a gente ainda conta com o encantamento Ventos Favoráveis ali embaixo, que também dá mais um pros seus bichos pai. Então, os seus bichos, os pequenininhos que eram 1/1, só nessa brincadeira aí já foi mais 2, mais 3. Mais 3, mais 3, né? Se tiver um de cada em jogo, vai ter mais 3, mais 3. E aí, pra complementar, a gente tem alguns counter spell, que é os Spell Pierce, os Veto de Dovin. Temos também uma Shalai para proteger o outro anjo, o maior, ou todas as outras criaturas pequenas que você tiver. Uhum. E funciona assim, você desce bicho, protege os que você tem e vai batendo rápido. O deck é muito, muito consistente. E essa cartinha nova aqui, o Carrasco Enforcado? Essa cartinha vai dar um gás bom pro deck, porque ele faz 2 bichos fly, que dá pra, que acelera bastante para fazer o anjo maiorzão lá, de 7 manas. E o forte dele é que ele ainda tem uma habilidade ativada, que você paga 4, exila ele e exila a criatura alvo. Então, se tiver algum outro bicho do outro lado lá que tá te atrapalhando, tá blocando, algum bicho ele muito grande, enforcar ali. Você paga 4, exila e exila o bicho do cara. Muito forte mesmo. Então, beleza. Manda tudo azul, branca. O verde aí, ó, tem splash pra verde só pra usar a habilidade da Shalai no main deck, que você põe marcado em todos os seus bichos. Se for jogar uma melhor de 3, dá pra você colocar algumas cartas verdes de side também. Mas não é nada mandatório, né? É, aqui território sempre pra pássaro, é bom, né? Que a maioria dos bichos são espírito, né? Ah, tanto entendi. É que aquele de 2 manas ali... Esse aqui também é? Não, é esse não. São poucos que não são espírito. Nas curvas baixas, só essa piratinha que não é espírito. O resto é tudo espírito. O resto é tudo espírito. Então, beleza. Então é isso aí. Então partiu. Parece ser de boa. Do tanto que a gente apanhou, parece ser um deck bem fácil. Quer dizer fácil. Que se a gente apanhar agora, é porque a o gente... O problema é nosso. Sim. É bem isso mesmo. Mas vamos lá que vai dar certo. Eu tô confiante. Então vamos esforçar pra ganhar, porque senão vai ficar muito feio. Não, tá certo. Ó, o Fabinho falou pra colocar o bicho que tapa e não destapa. Qual bicho que é isso? É o Dungeon Guide. Dungeon Guide, de força mesmo. 4 manas. Tá, a gente pode fazer isso. Mas essa versão que tá usando o verde tirou ele pra colocar Shalai. Acho que dá pra mandar aqui. Vai ter que abrir de Shark. Não, não tem problema. Não, vai ter que abrir de Shark não, primeiro. Mas você não perde o boss com essa vez. Ah, não. Bora. Pode que pode. Então tá. Mão de ganhar pra autor isso aí. Então vai, ó. Tamo com sleeve bom. Quando a gente põe sleeve. Ih, perdeu, macaco. Perdeu. O bicho 03 que vai blocar pra sempre. Bloca o deck inteiro. Inacreditável. Ó, oh, mas. O quê? Nossa. Fala de novo. Inacreditável. Caralho. Não. Não, é só colocar aí. Ai, socorro. Ai, papai. Assim você me mata. Ai, papai. Tá ali na tela, tá tudo, cara, tranquilo, quem suave. Quem faz um bicho a mana 03 Reach de main deck?
Ah, só... tem Reach, é verdade. Mas não está falando isso pra porque vai blocar. Eu viajei. Bloca só o deck inteiro. Bloca tudo. E não bloca. Mas tem só dois, né, no máximo. A gente que usou aí nos decks. É, a nossa versão ruim usava mais. Mas vai vir os dois, ver. Né, de acordo com a minha experiência de vocês. Pode fazer o Charco. Mas o do Charco tapado. Fala mais. Ou podia fazer o fim de desconcertar depois e ir lá atacar. Não, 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 não. Não. Não ataca não, ele vai blocar. Tem alcance. Sim. Mas eu não tô preocupado com isso não, aqui ó. Vou fazer só a minha menina aqui, ó. Uma hora ela... Em breve, nossa, em breve. Mas a hora que você entrar vai tomar um bounce. Certo? Não, a hora que você entrar vai tomar aquele que pega o controle. Nossa senhora. Não, é, tem 7 mana o custo. Não. Não é possível. Tem 6 mana. Manipulation? Manipulation. 6 maninha. Quem que é o nosso oponente, o nosso amiguinho? É o Jin. É o Jin. Só Jin mesmo, né? O Jin não. Porque o Jin seria outro personagem. É o Jin. O cara não joga, né? Sua vez. Vou mandar pra ele aqui Yu-Gi-Oh! Sua vez! O cara tem um macaco. É hora do duelo! Nossa, cara, que aventura sensacional. Aí, ó, ele tá falando aí que não faz sentido, tá acabando de falar aí. Aventura nova de Yu-Gi-Oh! Já tá tomando dinossauro, é logo isso. Eu não sei. É o senhor dinossauro. Velho, como que o bicho tem 3 de mana e é 5/5? Mas porque não ataca, velho. Isso aí. É, faz aí, faz o 3 mana. Deixa eu contar pra vocês, não vai tomar um boi. Eu também acho. Eu ia falar pra exilar o dinossauro, não. Eu também acho que era uma jogada melhor. Não. Exilar o dicionário. Não deve ter nem duas lá mais. Moço, eu não vou atacar não, vocês estão muito perdidos. Não, não podia atacar. O bicho bloca. 3 bloco. A preguiça. Ele não deve ter duas dentes na mão. Eu podia bater. Poderia. O direito era meu. Sim. Mas nisso, tranquilo. Agora era tão bom. Nossa senhora. Bom era, né, cara? Mas já fiz. Spell Pierce os caras concedem. Eu sou profissional em dar Spell Pierce na menina. Aí a galera vai embora. Toma, toma. Toma, face. Toma, tá tudo bem. Nossa senhora, tem que comprar outra dessa? Que a gente não vai ficar lá. Cara, não é possível, não vai ter o quarto bicho pra fazer esse negócio. Exila a preguiça. A preguiça? Por quê? Pra você bater, cara. Cara, mas pra que eu quero bater? Exilou 5-5, cara. Oh, vamos exilar a preguiça, cara. Pior que pareceu simpático. Porque a gente começa. Não! Parece muito ruim. Cara, a gente vai exilar a preguiça e vai bater 3 na Nissa. E aí? A gente vai tomar 5, 8, 11 na volta. Tá muito. Esse bicho bate? Muito. Vai bater, não bate, mas já zi. Já zi, ele vai bater. Se você manda alguma coisa permanente, já bate. É, eu já acho melhor que exilo. Sim. Assim. Mas tá ruim de todo jeito. Não, ruim já tá dele. Então vai, joguei o dinossaurinho aqui. E agora? Isso, o dinossauro não faz mais nada. É porque não, tinha que ter feito isso no turno passado, e lá o dinossauro para o piso pra... Concordo com o Brian. Mas ninguém me ouve. É jogo errado. Mas você falou? Fala aí. Falou. Viu? Ninguém me ouve. Não falou. Falei. Não. Mas falou. Pode, tá gravado. Bate tudo mas nisso. Tá tudo bem. Você não vai bloquear? É. Tudo bem. Ele não ia bloquear? Não, ele ia. Nós que não ia. Não, nós é que não vamos bloquear. Meu... Mas pra que bacana nisso? Nossa. É polêmico de jogo. É Spell Pierce. E vai, pô. É, Spell Pierce. Ele gera só uns 8 mana. É, ele já. Não. Deixa ele tapar. Então. Tá, não vai gastar mesmo. Não vai fazer nada com Spell Pierce mais. Não, essa mão veio ruim. Agora veio ruim. Duas mas se a gente comprar um Fly agora, no próximo turno, no outro a gente não vai fazer anjo nossa, infinito. Não, se a gente quiser comprar um Fly agora, já vem ser Fly, mas sim. Que não seja um Fly branco. Não, mas tem outra branca. Por que pode ser? Tem duas brancas ali? Tem uma branca na mão. Ah, nossa, tá bem vendo isso. Não tá de boa. Não, vou comprar um bichinho que voa, ué. Ah, é, aqui, vai comprar outro Cefara. Aquela águia lá. Vai comprar outro Cefara. Vai comprar outro desse. Vai comprar Cefara. Você não tem coragem, cara. Você não tem coragem. O que é que eu tenho que comprar? Qual que é o nome? Qualquer bicho que voa, eu já sei lá. Mas é metade, um terço do deck, tá fácil. Então, beleza, então compra um deles. Ué, mas eu não preciso nem olhar. Vou comprar sem olhar. Agora não, faz o toque me voe. Positividade. Dispensa isso aí, pelo amor de Deus. Sai da tela. Tomou dois, dei dano nele, sem nossa, fazer nada. Tá nem nossa. Tá muito nem aí. Claro. Olha lá. Louco. Perdeu muito. Ele jogou errado ainda. É, ele tá jogando não concede, errado. Não. Eu quero não. Só ver o que ele faz. Se achar, você fala,
dá pra jogar. Ele fez um bicho novo, esse bicho é da hora. Que isso? Que é isso? É o Dolinho. É um monstrão. Mas como que é? É um monstrão. É o Dolinho, cara. Dolinho. É o amiguinho. Não tem nada de amiguinho assim. Esse, nossa, esse não tem nada de amiguinho. E agora moiou. Mas moiou. Agora moiou. Se você comprar outro daquele lá, dá pra fazer essa fase. Outro espírito. Agora você precisa comprar o que ele matou. Eu vou comprar. Toma, papai. Só um negócio. Cara, eu fiz muito a margem de compra que você tem. Nossa, pior que ia dar certo, velho, que bom. Se vocês tivessem me escutado. Não, mas como agora? Ah, não, Brian, agora é de agora pra frente. De agora pra frente a gente já perdeu. De agora pra frente é. Agora não tem mais volta. Não, agora você clica essa mão que foi ruim. Foi ruim a mão. Não concordo, não. A gente tomou dolinha e ficou ruim. Nossa, o Dolin tem landfall ainda? Não, o Dolin é. Toda vez que um terreno entrar em campo. Ele põe um marcador em cada elemental. Exatamente. Ele dá um Dolin pra cada elemental. Aí o terreno entra e triga contra o bicho. Nossa, ele fez um elemental como você nem aí é delícia. Ele coloca dois elementais. Nossa, que beleza. Ele jogou na hora errada. Se tivesse feito pai amado. Tudo tem ímpeto. Ia buscar todas as lentes, cara. Aí vai disparar todos os efeitos do Dolin. Pera aí. Nossa, tio Sam, vamos assistir isso aí, velho. Tô assistindo já. Caralho, parabéns, velho. Eu já quero montar esse deck. Já quero jogar de Dolinho. Foi legal, velho. Jogar olha foi isso, massa. Véio. Que delícia. Dolinho, loco do meu Deus. Não adianta, a gente monta o deck porque a gente tá apanhando o comentário. Deck. Aí a gente já falou. Segundo o que o Eugênio fez, eu. Que isso? Ó, vocês não estão vendo os bichos crescendo lá, velho? Isso aqui, ó. Eu não sei se você prestou atenção que a Nis soltou e tá com 5 marcadores de maldade. Eu não sei se vocês perceberam. Nossa, podia ultar de novo, né? Cara. Meu Deus, meu Deus. Não, cara, aquele bicho acabou de entrar, ele era 1/1. Ele é muito ruim. Ele para, velho. Ele vai buscar 2 lands ainda. Irmão do bem, céu. Deve ter skip shift nesse deck. Tem não. Precisa. Que necessidade. Deve ter. Olha lá, um Vale das Lopes. Não, pode ter, eu aceito que tenha, mas. Já sei qual que o próximo deck a gente vai montar, hein? Nossa! Vai, nossa. Até a preguiça 03 bateu, cara. O tanto que esse cara é agressivo. Vamos ver quanto que dano dá. Vamos nossa, lá. Mas vai dar muito. O dano. Tanto que esse cara bateu é zero. Cara, deu 40 no mínimo. Nossa, olha nossa. O barulho das porradas. Pau, pau, pau. Pisão de elefante, né? Caralho, velho. Foi legal. Venceu, hein? Próximo deck a gente vai montar o deck do Dolly. Tá bom? Você deu uma olhada aí e viu, né, daquele lixo ali do cara? É platituba. Eu nunca mais vou chamar de Dolin. Deck do Dolin. Depois daquele comentário. Ai, cara, nossa, tô chorando. Temur Dolin. Temur Dolin. Ai, nossa, vou passar mal. Sabe o que vai ser massa? É que se populariza isso, vai ter gente no mundo inteiro chamando isso de Dolin sem saber. Sem saber o que é, né? Top. Aí a gente vai fazer uma arte do Romero Brito dele. Dr. Spilink. A promo dele do Romero Brito. Era só ter acertado o Spell Pierce, não tinha nisso, não tinha nada disso que aconteceu. É. Pois é. Essa né? Monta melhor, né? Eu falei pro né? Pessoal jogar. Se alguém tivesse essa monta tá boa, Joe, dá pra você. É, tá não, ótimo. Essa aí dá pra ganhar. Uhum. Não, tá boa. A fé do Brian me emociona. É porque o Joe sempre tá bom, pro Brian sempre tá ruim. Ô Brian, se você pudesse escolher 7 cards. Você ganhou Mind Magic? Já jogou Mind Magic? Não. Não. Todo mundo que começou a jogar Magic jogou isso. Não faz sentido. Eu joguei. Não pode repetir a carta. Não pode repetir. Como assim não pode repetir a carta? Ah, se você casa no Mind Magic, você não pode. Mas você só pode repetir. Não pode repetir. Por que não pode? Ah, porque senão fica full na flow, né? Então fica full na flow aí, é difícil. Full na flow. Aí o Fabinho falou uma coisa certa, ó. Tira o Spell Pierce, não usa mesmo. Pronto, justo. Já libera. Não precisa. Fabinho, calma, vamos acertar agora aqui, vamos encaixar o Spell Pierce, você vai pirar. Já fazer ela turno 2, já faz outro. Não, tem que guardar pro Teferinha ali, ele vai fazer um Teferinho no 3, aí você... Ele não vai mandar ninguém voltar, vai ficar tranquilo, suave. Ganhamos. William, 023, muito obrigado pelo seu follow aí, pela inscrição no canal da Twitch. Olha lá, Streamlabs já tinha te agradecido ali, ó. O Fabinho foi agressivo, na verdade, mandou ali, ó, tipo, não usa certo, velho. Ah, RS. O Brian só concorda. Eu tô chateado. Por que não, Brian? Não era pra ter tomado aquele tanto de boi. Não era, mas foi bom tomar o Dolin? Foi bonito, não foi bonito. Não foi da hora. Mas, assim, a gente perdeu. Foi porque... necessário porque agora a gente aprendeu. Isso, agora o que você vai fazer? Mas você vai fazer o bicho por quê? Porque ele tá com um Dovin Veto. Aí ele vai pensar, nossa, vou dar um Dovin Veto. Com dois top. Em pé, né? Isso. E... pensar, nossa, vou dar um Dovin Veto top. Aí você não, outro bicho, aí você vai fazer isso aí.
2, 1 fly, fica chateado. Comprar um land na sequência, tá curvadinho. Agora ataca. Face. Peraí. 1! Aí. Então, mano, vai, mano, vai. Então, velho, a volta tudo. Lord, não, não, a gente não, tomou não, um choque lente e tava atrás. É, mas nós temos dois bichos e não tem nenhum. É assim que funciona? Se nós comprar uma land, ia ficar bom. Olha lá, ele tem um sleeve da Chandra. Tá todo mundo usando esse sleeve da Chandra, mano? Porque é bem real. Depois desse evento, ninguém vai ter isso. É difícil. É bem real. Ninguém vai ter isso. É difícil. Nível 100 de maestria. Se o cara não tivesse empatado, você colocou esse shield horroroso. Porque aí nós estamos dizendo, estamos? E daí, cara? Uma Chandra. Azores. Zé Azores, isso aqui. Deixa passar. E Zé é o dragãozinho lá, né? O nível. Ó, um W contra. Aparentemente sim, só usou land básica, inclusive. Budget. Comprei land não. Ficou ruim. Não ficou tendo dó de inverno. Vento favorável? Não, eu segurava o vento. Eu também segurava o vento. Agora você esquece de segurar o vento. Não, agora gasta, não vai usar mesmo? Vou segurar o vento aqui, ó. Claro, ele vai tentar me controlar e eu vou controlar o controle dele. Exato. Isso aí, visão além do alcance. Ué. Espada, agora mas, é tempo. Quem precisa fazer o primeiro movimento agora é ele, que a gente tá ganhando. Nós tá batendo, nós é agressor. Ele faz um dungeon guest agora, a gente não passa nunca mais ele. Fala, Xodré BR. Xodré. Tá, se ele fizer um dungeon guest. É ruim. Nossa, eu nunca esperava que ele vinha. É o mestre implantador. Esse é o Blaze Splicer Lorde. É o Lorde Splicer. Nossa senhora. Eu ia fazer um Lorde. Será que é um Blink? Oh, eu vou ficar emocionado. É um W Blink. É um W Blink. Eu fiz isso já. Eu também. Uma boa lembra disso. Esse pé de Blink. O meu trabalhava com curvas mais. Ó, achei o Land aí, agora a gente já tá. Já faz cocô. Não. Não, faz o outro, que faz dois bichos na volta de Cefalo. Verdade. É verdade. Você tem um ponto. Porra. Ah, eu gostei mais do jogar do Brian. Eu também gostei mais. Porque você faz a Cefara e você ainda consegue fazer o vento. E aí eu passo aqui ou bato nele, porque eu vou. Ah, agressor. Soca. Não consegue fazer a Cefara e o vento, não. Só se comprar um Land branco. Sim. Mas eu não, vou comprar. Não, Cefara e o vento. Ventos favoráveis. Ah, o vento. Esse bicho é muito bom. Pena que é tão difícil fazer. Isso aqui? É. Não é difícil não, velho. Tá easy aqui, a gente tá aí, o cara tá fazendo altos gols aí. Cara, se ele der bounce em um bicho nosso, eu não perdi. Porque a gente nunca vai fazer bicho. Né? É, tem que comprar a mana branca do topo. Não, é pra fazer uma token. Nossa, tá copiando o amiguinho. Cara, nossa, tá saudável ainda. Ainda tá ok. Que bacinho. Se eu tô achando bacinho agora. Ah, isso tá aqui é da hora. Legal. Não, moço. Não, mas ainda tá bem. Tá safe. Não tem cefado. Os bichos não é indestrutível, a gente não pode blocar ele mesmo sendo 17, 17? Sim, demais. Ah, então só tem problema, os bichos estão tapados. É, por um turno. Ah, mas você bloca com a. Fala, Tinker! Hoje provavelmente sim, 24 horas de Magic. É fácil. Sem bloco. Sem bloco, tem muita vida pra negociar. É. Aí, já tá empatada a partida. Vocês estão aí dormindo no ponto? Aí, adoro. Só tem isso. Você fala dentro, mano. É, sim. O outro não tem jeito. Tá. É sério que o jogo pede pra eu selecionar? É, só tem 4. Mas se a gente. Vento favorável. Mas esse trem aí. Se a gente seleciona só. Se tivesse duas manas, era melhor segurar. Sim. Mas não tem. Mas você tem duas manas. Mas na volta a gente ganha. Na volta a gente ganha. Na volta a gente ganha porque a gente faz esse bicho aqui, não é isso? Faz não, isso se faz. Ele não reagir certo, ele perde na eu volta. Já ouvi essa história. A gente ganha com 3 manas. O cara tá fazendo um monte de robô ali. Nossa, aqui tem lá, tem que recapitular, não tem? Tem. Tem jumpstart, é por isso que eu falei. Cara, se tivesse a mana pro vento, era melhor segurar. Vai tomar uns 6 mana da balsa em tudo. Ué. Aí não ganhou. Aí não dava, né? Aí morreu. Pô, tem que ganhar com esse deck aqui, velho. Esse deck só ganha. Na mão dos outros. Na mão de quem sabe jogar. Mas eu clico muito bem aqui, ó. Ah, justo. Não, mas agora tá tranquilo. Tá controlado. Porque mesmo se você. Eu quero saber se ele ganha esse turno. Eu acho que ele ganha, não ganha? Ganha, não. Eu acho que não. Olha lá, ele tem 13 aqui em campo já. Ele bate 14. Você tem um 8-8 pra blocar com lifelink. E não, se ele der bounce, ele bate 14. Não, lifelink é. Se ele bouncear, fica ruim. Não, deu bounce ainda. Ele pode ter um blink a Fanai na mão. Nossa, mas não tá saudável esses brandes aí também, não. Não tá gostoso, não. Porque já virou um 7-7 cada um. Nossa. Agora nós perdemos. Não, bloco aí. Bloco que não perde. Se você blocar, você não perde, não.
Mas não ganha. Nossa, mas na perde. Volta faz outro. Mas perde. Ah, não. É, não perde. O problema é que não dá pra fazer outro na volta. Não, mas calma. Você é obrigado no local. Tá, você tem que passar o negócio primeiro. Pra ir pro blocado. Ai. Bloca um, ganha 8, toma 8, vai ficar por ela, certo? Ah, você tem life link. Você vai, não, é, tem life link. E aí você vai bater 3, 6. Seria bom colocar 13. Ganhou 8. Ganhou 8. Não, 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 faz a águiazinha. A águia você ganha. Não, a águia, isso. Ela a, entrou. Águia off strike. É. Mephis for Bunkers. Vai, só vai. A águia bate tudo. A águia vê o jogo. Se dá. Não der, ele vai dar, ele vai dar uma suma. Ele vai dar uma suma no clã. Vai não, vai morrer. Não. Se não der, não deu. Caralho. Aí, ó, tá vendo? Em cima. Cirúrgico. Cirúrgico. Cirúrgico é Gesiel. Cirúrgico. Fala, Begevina. Seja muito bem-vindo aí. Pô, o deck é bom, hein? Carregando nós. Sozinho. O deck tá carregando. Carregando nós. O deck não é bom, hein? Tá vendo? A gente perdeu pro deck do Dolin, porque o deck do Dolin é insano. É insano. Cara, o deck do Dolin não tem como. O deck do Dolin não tinha como, mas a gente escolheu perder também. Sim. Mas se a gente não escolhesse perder, a gente não tava popularizando o Dolin. Que é muito mais legal. Virou uma máquina. Nesse momento, se você entrar no site tudo, eu achei Dolin tá. Eu achei uma jogada bem plástica. Ou essa mão aqui, ó. Essa mão aqui, ó. Eu vou. Eu tenho que me ligar, porque aquele spell piercing não serve pra nada. Não, eu mantei, mostrador. Pois é, eu mantei. Foi uma jogada plástica. Tô tranquilaça. Olá, vai fazer o dinossauro. Vai fazer aquele dinossauro. Ele vai, ele vai. Não, não, não. Storm Tamer lá. Ah, não, não, não. Não, esse aí não, faz um outro, não. Porque o outro tem. Tem flash. Tem flash. Tem flash. Fresh fry. Oh, mas já tá começando. Essa não foi a melhor progressão, não. Era melhor porque o bicho. Porque o outro é um espírito. É susto. É susto. Ai! É susto. Esse bicho podia entrar em campo? Não tem alcance, não, né? Glória a Deus. Faz a. Ele faz 2 de mana ali, amigo. Não, você tinha 4 bichos. Mas o que? Faz a fonte em pé, tem que tomar 2. Pra quê? Cura. Porque você tem o spell pierce de backup, né? Ah, é, não, só ataca e fala vai. É, só bate um e fala vai. Eu tenho que falar vai mesmo? É. Não, só fala vai. Pode ir, ô. Hex. Não, é vai, você tem que falar vai. Vai, Hex Havoc. Tipo assim, ó, vai. Não, vai. Mas tem que falar o nome do cara, pô. É quê? Hex Havoc VIP. Você viu, Finger? Hoje eu fui ninja, não fui fazendo live e soltando vídeo, viu lá, né? A coleção esse, nem isso. Lançou ainda. Ah, é o. Esse bicho é bom. É o Oráculo. É o Oráculo. Esse bicho é muito bom. É bem broken mesmo. Se for mesmo. A gente vai pro jogo, se for qualquer outra coisa. Vai pra mão. Muito bom essa carta. E eu indo pro jogo? Claro. É, valente. Claro, né? Você acha que. Tá legal. No passe vai fazer o. Não, já faz agora que ele já se tá pronto que a gente esquece. Faz isso, faz o marinheiro espacial. É muito além. Marinheiro espacial. Estamos quase top decar na. Faz land no próximo. Olha a águia. Não, faz o do, não, dos é. Mano, não, faz o fantasma. Pierce. Mas é. Eu não tenho. Mano, vocês têm que acreditar aí no top deck, mano. Não, você acha não vai que vai hoje, mano? Eu fazia águia e batia. Eu fazia duas mana e Pierce. Eu faria o fantasminha e batia. Eu faria esse bicho aí também esse pra ia. Socar 8. Duas mana, né? Cara, esse Pierce não duas vai fazer nada daqui a pouco. Vocês vão perder a oportunidade do Spell Pierce de novo. E o Fabinho vai falar. Não, então vamos fazer o fantasma e guardar o piso, pode tá ser? Lá, pode ser. Aí ataca 3. Safe. Então ataca 3. Tá, só que eu queria falar só uma coisa, que estamos aqui de boa, tranquilo. O top deck é a Anja 7/7. É. Mas é porque eu tô aqui. Se eu não estivesse aqui, poderia ser. Vai ser um land, cara, pra nós fazer a águia e bater mais ainda. Eu não vou nem falar nada, porque vai estar o Anja ali. Caramba! Dolinho, seu amiguinho. Ah, não é possível, cara. O que, que esse bicho faz quando o Dolinho entra? É um anão, esse oráculo toda vez que um elemental entra. É sério? Sério? Nossa, é muito melhor do que eu pensava. Nossa, e detalhe, Dolinho matou o Lorde dos Espíritos. Como que ele matou? Porque quando o Dolinho entra, ele dá dano igual o número de elemental. Pode ter que um terreno aí, parabéns pra quem acertou. Ô, Criogênio, não pode postar de novo, senão eu vou chorar de novo. Cara, faz a águia, senão esse Dolinho vai matar todo mundo. Não, não, é só quando o Dolinho entra. Aí quando o Alend entra... É o outro que... Pressão nele. Bate, né? É, bate. Peraí, deixa eu só contar um segredo pra vocês. Era só ter... Não, não dá, acho que não. Se você sabia de alguma coisa antes, você tinha que avisar. Não dava pra dar um bicho. Vai fazer duas vezes. Vai fazer duas vezes. Caramba, velho, que bicho broke. E ele achou o terreno, claro. Claro nossa, que a carta que ele achou carta é o terreno. É muito forte. É muito broke. Vou jogar Dolin, cara. É muito broke. Quem não. Volta pode tirar o Spell Pierce do deck, põe a mão aqui. Mano, e ele só tem carta M20, ó. Até esse bicho aqui comum. Tira o Spell Pierce, bota no Summon. Muito melhor.
Muito já tinha dado pausa em Goblin. É, pra tomar de novo. Já resolvi. Nunca. Cara, muito interessante. Se fizer uma Chandra, duas vezes entra elemental. O Finger, não só soltando vídeo durante a live, soltando vídeo editado, hein? Se você for lá ver, esse vídeo passou por edição. Ah, o Dolly não coloca nem todos os elementais, não, só em um. Uma target elemental. Ih, agora perdeu mais uma ave. Mas o Dolly é lendário. Mas tá difícil. Mas ele entra e tira uma ave. Ele não tá nem aí, ele tá nem aí na Dolly. Ele vai tirar o Avon. Pô, você pode counterar. Pode. Foi o que eu falei aquela hora, mas caralho. Mas claro que tinha. Tinha a mão do Super Piercing. Até era. Não, clica no passarinho 2-2. Não, esse. Clica nele e anula o Dolly. Enviaram. Isso, agora enviaram. A gente não tinha perdido outro bicho, isso que eu falei. Ele tem razão. Tinha perdido esse, mas o outro não. Sim. Mas agora estamos vivos. Mas foi melhor perder ele. Salvar ele. Não, na volta você bate 4 fazendo Xalai. Faz. Na mão de backup. E se comprar além de verde, ainda faz a mudança da Xalai. Em pé ou não? Em pé. Isso. Em pé é pro Spell Pierce, que a gente nunca usa. Nunca vai usar. Exatamente. É, faz isso. Fazer Xalai. Xalai bate 4. E agora? Só bate 4 nele aí. Nossa. Agora todo mundo fala ainda. Vai, irmão. Deixa eu te falar um negócio. Vai, Dolinho. Nós não estamos fazendo nada e no próximo turno a gente vai ganhar isso. A gente nem viu o que aconteceu. Levamos uma responsabilidade. Olha o bicho que você falou. Eu falei, moço. Liga o bicho. Ele ia jogar, cara. Top. Vou mostrar o deck. Tornado vivo. Meu Deus. Carta duas de fogo e uma de grama. Duas de fogo e de grama. Faz sentido. Não para. Não para. Não para. Mas não mata Xalai, pelo menos. Mata. Mata com 5 elementais. De elemental. Todos são elementais. Essa se é elemental? Tudo elemental. É tudo. Achei que era um elemental. Elfo. É, não, o de duas mãos é elemental? Tudo é elemental. Xamã lá. Druida. Everyone. Tudo. Xessos. Caverna pra elemental. Esse deck aí é feroz, hein? Ou qualquer. Nossa, podia voltar o Prime Beyond. Eu dei um 7 de stream, cara. Qualquer antigo. Volta Prime Beyond. Qualquer antigo não ganha. Não ganhou. A gente ganhou? Se a gente ganha qualquer antigo, qualquer bicho que pampa, a gente ganha. Comprar além. Tem tipo um monte. Não, Brian, você tá muito pesado. Bicho de Lorde é fácil comprar. Tem, eu vou comprar esse aqui, ó. Quer ver? Não. Nossa, era isso aí que não, já foi. Você já comprou, já dá ruim. A gente perdeu pra cá? Não, perdeu. Faz não, dois bloqueadores aí. Não, não tem trem, pô. Você ganha na volta se não fizer. Não, mas ele mata os bichos tudo com aquele elemental, ó. É, com o Living Twister, né? Não tem problema não. Ele mata? Ele paga 3 mana e dá 2 de dano ao vampiro. Não, paga 3 mana e cai com a lane. Não, ele pode voltar um lane pra mão. É, uma mana verde. Ah, não, sim, entendi o que você quis dizer. É 3 mana e mata o bicho. Mas a gente pode pagar 4 e... Exilar, a gente não tem 4? Poderia, tem. Se tivesse 4 lanes. Se tivesse 4 mana... Pega o dano emprestado. Só pra ele. É, pede pra ele. Bate. Ele vai ter grid, não bota. Ele é que se vira gastando mana, fazendo dano. Nossa, ele consegue dar 6 de dano, velho. Não, mata o board inteiro. Mata não. Vai a 1. Mata nós. De raiva. Mata não, mata não. Mas ter batido foi a jogada certa. Vamos esperar. Acho que a gente perdeu. Aqui, Spell era... Pierce nela. Ah, mas não tem como, Tentei. Ela não pode ser no ar. Ela não pode ser no ar. Mas você pode dar. Você tem certeza? Não, não. Foi bonito, não foi? Não, pode. Dá, vamos ver se ele vai pagar. Ah, não pode pagar os dois, né? Não ele pode. Olha lá, vamos lá. Vamos dar Spell Pierce. Não deu certo. Que não pena. Foi, mas pelo menos ele não tem como pagar 6, mata 2 bichos. Sim, mas ele vai menos 6 e mata tudo. Eu perdi a fenomenalidade. Caralho, que jogada. Ô, Joey, a gente esse pode é o deck de Chandra certo. A gente pode comprar um choque. Caramba, velho, foi chique. A gente pode comprar um choque. Dá mais 2, mais 0. Peraí, cadê os nossos bichos? Nossa, ela dá mais 2 pros bichos, velho. Ela dá mais 2, mas dá pros elemental. Não, não, pá. A outra Chandra dá 3 de dano em tudo. Que não é, não é elemental. Nossa, esse é seu deck. Manda esse deck aí, pelo amor de Deus. Mano do céu. Tem um montado, mas é muito ruim. Não, é. Deck do Dolly. Cara, só tem mas um. Mas vocês viram esse aí? Agora? Com as Chandras entrando, vocês viram? Dando conta de montar? Vamos montar, ué. Cara, eu já sei. Vamos só ganhar do lado do Lane The Dolly. Lane The Man aqui, ó. Lane The Man. Não, o resto, a gente vai achar os elementos aleatórios. Perdemos, tem Spell Pierce na mão, perdemos. Tem Spell Pierce. Tem Spell Pierce na mão, perdemos. Tem Spell Pierce e a Cefara, que não faz nada. Ah não, moliga, você não tem nenhum drop 1, cara. Nem drop. Precisa 3. De drop 1? Ixi, mas bastante. Como é que você faz Cefara aí? Precisa de fazer Cefara? Então, é bom, né? Ah, o deck é o isso. O deck, né? É de fazer esse bicho aí. O cara deu mulligan lá também.
Ué, é a mesma mão? É, só vai estar com a carta menos. Você fala, no caso, eu acho. Né? Não, cara, o Liga é tipo horrível. Essa mão tá pior que... Agora vai, agora vai. Essa mão tá pior que eu tomar do All-in-Gate. Vai, você quer descartar o quê? Ah. Nossa, tira um desse drop 3 aí. E um além. Ih, é, um além, tá maluco? E o... Vento. O Vento Favorável. Não, pera. Tem que tirar a Sirena, você não vai conseguir castar. A Sirena faz pra pirata. E você vai castar o Elemental como? Pensa na jogada, tira a Sirena. Tira a Sirena. Os Espíritos você vai castar como? Ah, não sei. Pede a Sirena. Pede ela? É, pode ser. Olha lá, é 6 contra 5, não é tão vantagem assim. Mas que é muito Magic mesmo, né, cara? Aí, faz não, faz a branca, faz a branca. Faz a branca. Vai pro Spirit. É, vai que comprar azul, né? Vai que. Faz pra Spirit e já era, cara. Voar, subir. O que é isso? Ixi, Maria, que deck é esse? Meu Deus. Aí, compra, que isso, hein? É top. Glacial. Isso, agora faz o bom Spirit. Desespero. Hã? Faz esse bonitão aí. Cara, curvar isso aí, no outro desse aí, no Ventos Favoráveis é GG, acabou o jogo. Uhum. É, não, mas a gente vai fazer o... Faz o 3 mana, aí depois o 2 do 2. Aí você comprou outra lei, a gente faz 2-2 e caixa. Enfim, e caixa. Vai pro top 8. Né? Não vai pro top 2-2, né? 4 partidas, fizemos 2-2, top 8. Do torneio com 8. A gente passou em 7º no caso. A gente passou em 7. 8 pessoas depois do Suíço. A gente passa em 7. Faz a lente pra Espírito. Espírito, cliquei. Agora faz o 3 mana. Agora faz o Espírito. 3 mana. Agora bate 1. Você é top deck, você faz fantasma, bate um horror. Bate 1. É isso que agora isso. A gente tá feito. Não, é, agora se fizer uma lente. Se achar uma lente, passou. Se achar uma lente, vai ficar solto. Se achar uma lente, machuca, viu? Se achar uma lente, fica bom. O Jair disse que se passou um, passou todos. Não, passou um de dano, acabou. Não, acabou. Já vai. O Fabinho tá querendo montar o Nyasaurus. A gente deu umas... Boa ideia, já tomamos o Nyasaurus já. Toma, um de dano, toma, senão ele faz efeito de novo. Bloquear esse bicho é ruim. Ih, além de... Ganhamos? Ganhamos. Já, agora? Pode quitar da partida já, já ganhamos. Já ganhamos, vitória moral. Vixe, meu Deus. E agora? Agora agarra. E esse encantamento aqui? Agora é uai, nossa senhora, e agora? Meu Deus, velho. Precisa bom, daquele anjo? Tá quanto a Sephara? Quanto? É. Acho que tava 7 reais. Eu acho bom. Só? Acho nesse bom momento só. Né? Acho bom comprar. Ressuscitou um bicho ali, velho. Vai ressuscitar um bicho. Ah, mas ninguém se importa, importa? Esse bicho dele não voa? Tem 19? Ressuscita aí, perdemos. Não voa? Olha o tamanho. Ele voa bastante. Ah, isso aqui é Copa, hein? Esse aqui não é aquele bicho do World of Warcraft? O Elida? É, o Elida? Não sei, eu sei que esse bicho aí mata. Não, você a gente tudo ganhou, ganha, bate com tudo e ganha. Bate com tudo e dá esse spell que desvira seus bichos, mais 2 se você tiver fly. Desvira? Ah. Não, só bate. Bate e dá esse spell. Tranquilo. Voar, voar, subir. Você vai receber a prioridade. Agora joga. Isso. Jogo errado. Por quê? Eu só posso falar. Eu não assusto com isso, não. Nossa, tô tranquilo. Nossa, foi rápido. Cirúrgico. Não, foi cirúrgico não, sobrou dano ali. Esse aí foi na grosseria. Aí. Tá vendo? Não preciso do anjo. Tira o anjo. Tira o spell pierce. Só tem deck de bicho, né? Não vai usar o spell pierce. Não tem tirar o spell pierce. Que é matei. O Brigunster tá com nada, não. Bom, eu gostei do deck, parece que rodamos diferente do que tava rodando antes, mas é isso. Então é isso, foi bonito, foi intenso, foi. Espero que os senhores tenham gostado. E é isso aí, vamos que vamos. É isso, a gente encerra com essa linda canção aqui. E é isso, gente, que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Quem sabe o resto da vida. Fiquem com Deus, saudades. Bro, Fistos Brothers pra encerrar, valeu demais.